48 horas acordado. Isso é cachorro magro fitness. Sem carteira assinada. Isso é cachorro magro business. Meu mano Michael Douglas. E aí galera, beleza? Urso Pardo Gamer na área, trazendo pra vocês ETS2. E galera, hoje estamos numa viagem aqui de noite. Isso mesmo, vocês já sabem que caminhão que é? É, já deve saber, né? Todo mundo aí já gosta de ETS mesmo. Então vou levar ele na luz ali pra vocês verem qual caminhão que é. Ah, já deve saber, não tem mais segredo, né? Olha o roncão do bicho, ó. Dando seta aqui por quê, filho? Eita! Que isso? Quem colocou isso aqui? Sai. Não sai. Agora minha cadela começa a latir. Tava latindo até agora. Agora começa a latir. Eita! Vamos levar ali. Aí, galera. Ó. É o Ford Cargo, isso aí mesmo. É o Ford Cargo que eu tô aqui hoje. E vamos para uma viagem aí pro Rio de Janeiro. Fazer uma viagemzinha para lá rapidinho aqui. Pra limpar a boca aqui. Eu queria pegar uma Scania 113, a Scania bicuda. Só que eu não consegui pegar ainda, porque eu quero gravar que é a Scania bicuda. Filho da égua. Eu quero gravar com a Scania bicuda, mas só que eu não consegui. Scania bicuda não. Jacaré, com a Scania jacaré. Eu quero gravar com a jacaré aqui do EAA, mas eu não consegui ainda. Olha que legal essa saída dessa empresa. Não quero cair na ribanceira não, pô. Isso na manguela aqui, ó. E eu queria pegar aquele monstrão do IAA, que é o Jaca, né? Eita, deslizou. Eita, achei que tava erguendo o caminhão. Nossa, tá muito baixo meu fone. Achei que o caminhão tava desligado. E... rolou esse bicho. E... eu achei que... eu achei que ia pegar aqui nessa, mas ela não deu. Eu vou ter que fazer outra viagem depois pra pegar ela, porque eu gosto demais dessa Scania bicuda aí, a jacaré, né, conhecido como jacaré. Eu não lembro qual que é ela, mas só que eu gosto demais desse estilo de caminhão. Eu pirei quando eu vi o Neto tava jogando nela lá. Ixi, faz tempo já. Eu pirei quando vi o Nestor jogando naquela Scania. Eita, preula. Mas eu gostei demais quando vi o Nestor jogando. Falei, caraca, esse é o caminhão pra minha vida. Não, eu falei assim, nossa, esse caminhão eu curto demais. Eu quero jogar com ele, eu quero. Daí o Nestor... eita, engasguei. Daí o Nestor vem falando comigo e tal. Daí a gente começou a conversar e tal, eu perguntei pra ele. Daí falou que era do EAA, mas eu baixei o EAA e não joguei, tipo, não gravei. Mas eu joguei com ela, entendeu? Então eu curti bastante aquela época que eu joguei com ela. Mas daí eu parei, eu não gravei nem nada com ela. Eu acho que eu tenho um vídeo só com uma Scania dessa. Vou passar aqui no caderno rapidinho, certinho. Eu tenho um vídeo só com uma Scania de jacaré, né? Acho que é 111. Que é essa Scania 111S, alguma coisa assim. Subi aqui, né? Forte carga aí não é fraco, não. Eu acho, né? Que não pegou nenhuma subida ainda. Sério mesmo? Tinha que reduzir pra segundo pra subir isso aqui. E Ford Cargo. Por isso que a Dilma quer entregar o C, né? A Dilma quer entregar o cargo. Vai pegar um Volvo agora. Olha, tá amanhecendo aí.
Vamos, carrinho. Vamos lá, Marco velho. Dá certo aqui, ó. Bom, os retrovisores estão maneiros. Tem mais retrovisor aqui? Bom, não tem mais retrovisor, é só esse. Tá sem bug, pelo que parece. O retrovisor é longe, hein? Caraca, como os caras conseguem enxergar assim? Parece que tá sem bug aí. Mas o jogo continua sendo bom, independente dos mods. É, depende aí de quem faz também, né? Porque tem uns mods aí que, pelo amor de Deus, não serve nem pra sucata. Ai, Constellation. Review de hoje cedo tá me passando, olha. O review de hoje cedo tá me passando. Seu filho da mãe, deixa eu alcançar. Não sei pra que forçar o caminhão assim, mas vambora. É, pro Rio de Janeiro falta 126 km. E percebi que nos meus vídeos eu falo muito e eu falo muito isso, cara. Eu peguei costume. Aí, ó, tá vendo? Eu vou falar alguma coisa e falo é costume, então não liga não, é assim mesmo. Mas eu vou levando o caraca, para com isso, cara. Você vai fazer chorar, cara. Mas galera, chegamos aos 800 inscritos. Caraca, na hora que eu vi eu fiquei louco. De novo, cara. Eu não vou falar mais isso, eu prometo. Não vou falar mais essa. desgraça. Não, para com isso. Deixa eu falar certo aqui, pera aí. Não tem ninguém aqui comigo, tá? Só pra vocês saberem que eu sou meio louco assim mesmo. Então, tá de boa. Então, eu tô preparando ai, não fala se é mais, caraca. Galera, muita coisa minha esse negócio aí de falar não sei o que. Eita, tinha que frear, né? Ih, uma serrinha, porra. É nada. Tem serra pro Rio de Janeiro? Ah, é nada, não sabia, sem zoar, não sabia, não tinha visto o mapa. Ah, é nada. Logo que eu tava falando pelos 800 inscritos aí, eu tô esperando chegarmos 1k pra mim fazer uma homenagem a vocês. Tô esperando chegar 1k. Vou colocar o freio motor aqui, sem ser puxado aqui. Agora vai precisar. Então eu tô querendo fazer uma homenagem pra vocês aí que estão inscritos no canal. Mas só que eu quero esperar chegar 1k pra mim fazer isso. E tá chegando, estamos a 800 já, estamos a 800 e... Eita. Droga. Ah, que isso? Eu não tenho câmera livre? Que droga. Onde que eu vou ir? Ah, que droga, olha isso. Nossa. Deixa eu tirar até a print aqui agora também. Fiquei com tanta raiva que vou tirar uma print. Tá, beleza. Vou colocar um foco, um blur, saturação. Beleza. Ah, deixa eu ver aqui agora onde que eu vou nascer. Assistência, volta redonda. Vamos voltar lá pra trás então. Só quero fazer aquela serra, quero fazer. Eu vou dar um corte aqui bem rapidinho mesmo aí no vídeo, beleza? Quando eu chegar lá na entrada da serra de volta aí, vamos lá. Bom, então galera, chegamos aqui na entrada da serra aqui já. Vamos começar aqui, eita, o caminhão tava ligado já. Vamos acelerar aqui então. Caminhão. Tá chovendo agora, agora que eu percebi, que eu ia falar pra vocês. Eu tava lembrando de falar, mas esqueci. Então agora eu tô lembrando de novo. E agora eu esqueci de novo, mas eu lembrei agora, tá? Eu não sei o que serra que é essa não, pô. Eu tava tentando pensando aqui no título do vídeo, mas eu não sei que serra que é essa. Então eu não sei o que eu vou colocar. Deixe nos comentários que serra que é essa, por favor, aí. Eu realmente não sei que serra é essa, mas é uma serra do Rio de Janeiro. Aqui já é Rio de Janeiro. Então eu vou descer na calma mesmo aí. No freio motor, no freio reboque, que não vou frear o freio caminhão.
Só no freio reboque, freio caminhão aqui, ó. Tiozão é louco, hein? Agora tem que seguir. Freia, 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 freia. Ah, bicho louco. Eu bati o microfone na cama. Essa serra aqui é boa, viu? Compara. É, comparação à serra do Rio do Raso da RBR. Não sei, mas é boa. Deve ser boa subir isso aqui. Ah, subir deve ser louco, hein? O bagulho deve ser trilouco. Tem uma curva fechada logo à frente. Eu tô ficando quieto porque eu tô concentrado, galera. Não quero tombar de novo aí. Já apareceu o cliente, já espera a carga, entendeu? Tô concentrado porque eu não quero capotar de novo aqui, então nem falo quando eu tô concentrado. Não sei se é só eu que sou assim, que não falo quando tô concentrado. É que nem jogo de tiro, pior coisa do mundo é fazer gameplay de tiro sozinho. Você tem que ficar concentrado no jogo e falando, entendeu? Então a pior coisa do mundo é isso. Mentira, tem coisa pior assim. Levar um chute no saco, é bem pior. Mulheres não vão entender isso. Nem quem? Animais sentem, porque esse cachorro tem. Eita. Ah, sei lá. Quem não tem sensibilidade naquele lugar. É, não vai perceber também isso aí. Então, como nós chegamos a começar a falar de chute nos ovos? Eu não entendi. Tá, não quero saber também. Sei que eu tô acelerando a milhão aqui, ó. Eita, não, não, não. Ah, que é isso? Ah, que é isso? Bateu na pedra ali, caiu. Ah, não. De novo. Ah, caminhão. Filho da mãe. Agora quebrou o para-choque. Ah, que droga. Onde é que eu vou agora? Rio de Janeiro? Ah, vamos lá entregar essa carga também. Que droga. Não era pra fazer isso. Deixa eu reparar essa coisa de caminhão aqui. Caminhão ruim de freio, viu? Vamos ver se nós conseguimos chegar, pelo menos na empresa, sem capotar. Vamos ver aqui se nós conseguimos chegar na empresa sem capotar, então. Agora minha mãe chegou de viagem, minha cadela tá latindo que nem um louco. Deixa eu desligar isso aqui. Não precisa mais, eu não quero nem ver pra pista. Não quero ver, não quero ver. É aqui. É, tá perto já, tem 8 km. Deixa eu ver aqui, vai dar uns 13 minutos de vídeo aí, mais ou menos, pra vocês. Duas capotadas, já vale o like, não vale não. Já vale, já vali, não vale mais, já vali, não vale. Eita, pô. Então, galera, depois desse episódio aqui. É que vocês não entenderam porque eu cortei, entendeu? Então ficou quieto aí porque eu cortei. Ah, tá. Você me cortou. Lindo. Isso é só pra mim. Você não pode falar isso assim. Mamãe tava com saudade de mim. Fazer o quê? Eita. O cara caprichou na entrada da empresa. Caraca. É, mas galera, vamos finalizando já aqui por aqui. Nossa, vamos finalizando aqui por aqui. Bem legal, empolgante aí, né?
chegar aqui. Por que eu tô dando seta? Não entendi. Chegando aqui na empresa já então. Mas então, eu vou finalizar esse vídeo por aqui. Like, favorito, compartilhar. Todas as bagaceiras de sempre aí que vocês já sabem. E eu fico por aqui. Vamos estacionar essa bagaça então. Estacionar aqui. Vamos estacionar. Opa, pro outro lado, pro outro lado, pro outro lado. Pra cá, pra cá, pra cá. Aí, aí, ele chega. Pra frente, pra frente, pra frente. Então, galera, até a próxima. Valeu e fui.